Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira e você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda, no quadro As Rapidinhas do Alta Renda. O Banco Inter anunciou aí os resultados, né, do mês aí do trimestre, e aí apareceu em 31 de outubro, Banco Inter, digital plataforma completa com serviços financeiros para pessoas físicas, jurídicas, focado na questão de crédito sustentável. Então, anunciou o resultado do trimestre aí, de 2018. Vamos dar uma olhadinha em algumas das informações que o Inter disponibilizou e o link eu vou deixar para vocês aqui embaixo do vídeo, tá? Então, em setembro, superamos a marca de 1 milhão de contas digitais. Lucro líquido atinge 19,1 milhões no trimestre, aumento de 83% na comparação anual. A abertura de contas segue no ritmo de crescimento. Tá? Mais de 35 mil portabilidades de salário foram solicitadas, representando aproximadamente 8% de todas as portabilidades solicitadas no país. Olha que maravilha, né? Adquirimos 16% das ações da Inter Seguros e passamos a deter 100% do capital da controlada. As receitas de serviços atingem 63,9 milhões, né? Isso é uma maravilha também. Lançamos a poupança e o câmbio digital. Aumentamos a oferta de serviço em nossa plataforma digital, contribuindo para o aumento da monetização de nossos clientes. Com 85 mil clientes investidores, o custo de captação chegou a 83,8% do CDI, apresentando uma redução de 12,1 pontos percentuais comparado ao terceiro trimestre de 2017, tá? O volume de depósito à vista chegou a 416 milhões, tá bom? Um crescimento de 3,6 vezes comparado ao mesmo período do ano anterior. Então a gente observa aí o crescimento do Banco Inter crescendo e não para de crescer, né? Eu estou olhando aqui os números, vocês estão me vendo aí, eu estou olhando aqui os números rodando aqui as informações que o Banco Inter mandou. Muito legal a release que eles deixaram aí dos resultados do trimestre aí de 2018. Né? Então fechou de 1 de outubro com esse resultado aí maravilhoso, Banco Inter em alta, crescendo mais ainda, né? Com a abertura para a bolsa aí de valores, eles atingiram aí um resultado maravilhoso e vem crescendo mais ainda que muitos clientes querem ainda abrir conta no Banco Inter, né? Então, por ser um banco 100% gratuito, não paga TED, não paga DOC, não paga por emissão de boleto, o cartão de crédito é um dos menores das menores taxas de cartão de crédito do Brasil. Tá? O rotativo deles é, se não me engano, é 5%, os grandes bancos é 9,83, 9,9, 7,9 de grandes bancos, e ele continua aí na plataforma digital, gratuito, sem anuidade, sem tarifa, todos os cartões de crédito, inclusive o Black, sem nenhuma anuidade, tá? Do cartão gratuito, no débito e no crédito, né? Então o Banco Inter é zero mesmo, é 100% digital, 100% gratuito, né? Então, quem faz o Banco Inter chegar a esses números somos nós, né? Clientes do banco que compra, paga direitinho, investe, movimenta a conta deles. É assim que o Banco Inter vem crescendo, baseado à plataforma digital. Este foi o vídeo de hoje, então, referente ao release do Banco Inter, resultados de 2018, fechado agora, 31 de outubro, tá certo? Até o próximo vídeo. Fique com Deus.